Olá, estamos chegando mais uma vez pela TV Sete Lagoas e mais uma vez direto da Prefeitura, Gabinete do Prefeito, onde a gente vem todo mês fazer uma entrevista com o prefeito Leone Maciel. Leone, prazer estar recebendo você aqui na TV Sete Lagoas e para a gente um prazer você estar nos recebendo aqui no seu gabinete mais uma vez. Pois é, mais um mês que se passou, né? E estamos aí novamente com você, Santiago, com a TV Sete Lagoas, tendo prazer de recebê-los. Tendo o prazer de levar ao nosso município, a toda Santa Lagoas, a nossa fala, o nosso posicionamento e, sobretudo, o dia a dia, desde a última entrevista, né? Vamos de forma paulatina, vamos de forma gradual, mas permanente, constante, levar aos nossos munícipes, através da sua televisão, o dia a dia da cidade, o que aconteceu nesse interregno. Mas estamos aí, prazer muito grande. Leone, eu quero começar desta vez falando de algo que eu acho especial que está acontecendo na cidade. E eu quero classificar assim como muito positivo a sua atuação e a atuação do presidente Cláudio Nassif Caramelo. Vocês dois têm unificado, né, a política de Sete Lagoas. Vocês têm hoje um quadro de políticos trabalhando na mesma linha, né? Queria que você comentasse sobre isso, né, no início do programa. Como que você tem visto isso, né? Como que você tem trabalhado isso e qual é a satisfação que você tem sentido em administrar a prefeitura com a maioria da Câmara te apoiando? Na verdade, nós temos na Câmara de Vereadores um presidente sensato, um presidente comprometido, um presidente que não é do meu partido, mas muito alinhado e comprometido com as causas de Sete Lagoas. É óbvio que tem algumas coisas que existe divergência de pensamento. Mas existe uma procura, tanto do Executivo como do Legislativo, constante de estar junto dos poderes para que Sete Lagoas não seja prejudicada. Eu respeito muito o Poder Legislativo, não é? Eu sou oriundo do Poder Legislativo. Respeito muito aquela casa, a individualidade de cada vereador. Eu entendo que, e muitas vezes eu não importo em falar, Leandro, você tem maioria? Não. O importante é o meu relacionamento e o respeito recíproco que existe entre o prefeito e todos os vereadores. Realmente é uma data nova, é uma nova era do respeito que nós prometemos e resgatar esse respeito. É o resgate permanente, como sempre falo, da dignidade. E a dignidade é os poderes juntos, né? Nós respeitamos muito, mutuamente, legislativo e executivo. Também pudera, né? Eu formei o que eu penso, o que eu sou, o meu modo de agir, ele foi burilado. Nós formatamos e formamos o nosso modo de pensar no Poder Legislativo de Sete Lagoas. Então, é a ideia da nossa gente de Sete Lagoas que está lá na Câmara. Porque eu entendo que os representantes legítimos do povo de Sete Lagoas é os vereadores, é a Câmara de Vereadores. O prefeito, óbvio, representa o município em si. Os vereadores são os autênticos representantes do povo. Então, no momento que muitas vezes a gente sai ou comparece à Câmara, e eu quero deixar bem claro, esses 8 meses de governo, eu devo ter ido na Câmara mais de 15 vezes nesses 8 meses de governo. Isso mostra um bom relacionamento. Mas eu nunca me preocupei em ter maioria na Câmara, não. Sabe por quê? Por causa do respeito, por causa do comprometimento com Sete Lagoas. Todos os vereadores, todos, eu não tenho exceção, todos os vereadores de Sete Lagoas, da Câmara de Sete Lagoas, são compromissados e demonstraram até hoje o compromisso com uma nova era, com um novo posicionamento do Poder Legislativo. Isso é muito bom. Mas, Santiago, além do Legislativo, existe também um grande respeito do Poder Executivo pelo Poder Judiciário, né? Pelo Ministério Público, pelos promotores de justiça, por todos os juízes. Afinal, há poucos dias nós recebemos 3 juízes aqui, 2 ou 3 juízes aqui. Para quê? Para discutir o modo de atender as pessoas que muitas vezes se sentem prejudicadas pela regulação de uma saúde. Então, muitas vezes as pessoas não acreditam que a fila anda. A fila anda. E existe uma regulação para que as pessoas não sejam, logicamente, alguém não passe na frente de alguém. Muitas vezes, o que discutimos? Discutimos que muitas vezes as pessoas comparecem no Poder Judiciário para falar, cadê meu remédio? Pensando que o Poder Judiciário tem a fórmula mágica de dar remédio para as pessoas. E óbvio que tem, não é? No momento que a pessoa ingressa judicialmente e
consultado o executivo, consultado o secretário de saúde outros, ou a secretaria requerida, e quando não tem resposta, óbvio que o Poder Judiciário usa de sua força de judiciário e determina a judicialização, intervém. Não importando muitas vezes se tem orçamento ou se não tem orçamento. Porque a prioridade número um do judiciário, como é a prioridade número um do prefeito e do Poder Legislativo, é o bem-estar da população. Então, quanto a isso, não existe choques, entremecimento, não. Existe uma grande aliança, um grande pacto com os promotores de justiça, existe um respeito muito grande, com os juízes da comarca, né? Todas as varas. Então, o mais importante é que Sete Lagoas respira paz. O mais importante é que Sete Lagoas respira essa constante busca do respeito entre os poderes, para que, na busca desse respeito, transpire para a população essa sensação saudável de que o respeito voltou, de que você, cidadão, o prefeito, o Poder Legislativo, o Poder Judiciário, respeita muito vocês. Então, terminando a sua resposta, de responder, quero falar para você que eu estou muito satisfeito com a mesa diretora, com todos os vereadores, com todas as bancadas partidárias. Existe realmente, passou a eleição, e nós hoje, prefeito Leone e todos os vereadores liderados pelo presidente, pelo meu líder, vereador Milton Martins, enfim, todos, nós estabelecemos essa era diferente. Não é? Quando eu mando um projeto para a Câmara, eu não me preocupo em saber se vai ser aprovado ou não. Eu deixo, logicamente, pelo discernimento, pela sensatez, pela racionalidade dos representantes do povo. Se for um projeto ruim, lógico que deverá ser devolvido. Eu peço que não derrote o processo, devolva para o prefeito para melhores estudos e solicite uma audiência com o prefeito para que possamos discutir se aquele projeto é viável ou não. Por isso que as pessoas pensam que não existe oposição. Não, realmente não existe. O que existe é um respeito muito grande pelo posicionamento individual de cada vereador e, por sinal, do senhor presidente da Câmara, vereador Cláudio Caramelo. É um processo que vem acontecendo na Câmara, eu acho que de grande importância. Pela primeira vez a Câmara licitou e contratou uma agência de publicidade e lançou agora recentemente uma campanha, né? A Câmara hoje ela tem a sua campanha, né? Que quer dizer que todo cidadão tem vez e voz na Câmara. E tem recebido sim várias pessoas que usam às vezes até da tribuna e usam muito também dos gabinetes dos vereadores para solicitar pedido de providência na cidade. A gente vê também que você tem acompanhado esse processo e ele parece que tem sido um fato, acho que até interessante, né, na sua administração, para que você possa executar as necessidades que são solicitadas pelo cidadão, não é isso, Leonardo? Com certeza. Todas as vezes que os vereadores, determinada reunião, o pleito dos vereadores que ele mostra o quê? Ele transparece e ele mostra o quê? Com legitimidade, com autenticidade, a vontade do povo. O que os vereadores apresentam, eles estão muitas vezes não representando por si só, mas pelos seus representados, que é a sociedade. Então a gente tem muito respeito por uma simples indicação, por um simples requerimento de providências, muitas vezes só menos importância, mas temos respeito. No momento que nós recebemos todos os pleitos, nós remetemos a todas as secretarias para que analise aquele pleito, se é possível, se tem disponibilidade orçamentária, se é viável para o momento. E obviamente, a resposta volta para o vereador de forma muito positiva. Senhor vereador, existe perspectiva de atendimento. Senhor vereador, nós vamos incluir no orçamento do ano que vem. Senhor vereador, existe possibilidade. Mas tudo isso, amigos, nós temos que levar em conta as dificuldades do município. Nós temos procurado constantemente fazer com que as coisas fluam. Porque o compromisso primeiro nosso, como sempre falo, é saúde, melhorar a saúde. E já melhorou bastante, vamos falar sobre isso daqui um pouco. E pagar funcionário, né? Estamos tentando melhorar a cidade, estamos fazendo com que esses pedidos dos vereadores sejam, na maioria das vezes, atendidos. Por exemplo, alguns APL, anteprojeto de lei. Eu tenho transformado muitos anteprojetos de lei em projetos de lei. Isso é o respeito que eu tenho pelo Poder Legislativo. Alguns anteprojetos de lei, muitas vezes demora mais a formatação dos secretários, porque o que representa o secretário na visão do prefeito? É a assessoria que o prefeito tem, é o staff, é o apoio
que o prefeito de Sete Lagoas, não todos os prefeitos têm, na pessoa do secretário. O secretário é o técnico assessorando e orientando o prefeito para que ele possa acertar muito. Então, alguns anteprojetos de lei, óbvio, que, estão, que ainda não foram transformados em PL, em projeto de lei, lógico que estão sendo estudados. Estão sendo estudados, mesmo aqueles anteprojetos que, conforme falei, que não tem tanta repercussão, mas tem na sua essência o respeito que eu tenho pelo Poder Legislativo. Agora, vocês têm usado também muito a Câmara para fazer reuniões especiais. Eu tenho visto você muito lá participando de reuniões especiais, onde se discute assuntos específicos e leva a comunidade toda para ser discutida e você vai lá participar também. O que, que você fala sobre isso? É um formato que parece que também tem sido bastante democrático, né? Com certeza. Nunca na história de Santa Lagoa aconteceu esse fato. Isso decorre desse respeito que legislativo e executivo, dessa harmonia que nós temos, de levar não somente o prefeito comparecer. Ontem, por exemplo, vocês fizeram uma reunião especial, vocês foram lá no Eldorado. No Eldorado fizeram uma coisa muito bonita. E outra coisa, a maioria dos senhores secretários estavam presentes, né? Quando se tratava de água, discutia água. Quando se tratava de obra, o secretário Vitor, o Indústria e Comércio, o secretário de Transporte, o secretário de Assistência Social, o secretário da Fazenda, enfim, todos os secretários, a Polícia Militar, não é? A polícia também é uma grande parceira nossa, né? O coronel Baracho, o coronel, o tenente-coronel Reinan, e todos os militares de Saragoza, desde o soldado ao coronel, são grandes parceiros nossos. A Guarda Municipal, e logicamente naquele encontro de ontem, mostrou como já mostrou em outros encontros, como na estiva, como algumas audiências públicas que fizemos na Câmara, sobre o problema do castramóvel, que realmente está para acontecer. A Uber, eu não fui, eu não compareci. Mas eu entendo que a Uber, lógico, que nós vamos ouvir o posicionamento do Poder Legislativo para que, de forma, tirado todas as quinas, todas as arestas, Executivo e Legislativo possa regulamentar o Uber. Não é? Pensamos sim, mas juntamente com o Poder Legislativo. E é preciso que faça novas audiências para falar que não adianta ignorar o Uber. Ele é uma realidade na cidade. Ele é uma realidade em todas as cidades. Então, o que precisa ser feito? Preciso que os nossos amigos taxistas também se evoluem, como estão evoluindo. Nesse momento, eu tiro o chapéu para todos os taxistas. Eles estão, logicamente... Tem até um aplicativo novo aí. Sim, mostrando a eficiência deles, não para combater o Uber, mas para mostrar a excelência na prestação de serviço. Agora, a gente percebe algumas mudanças que a atual mesa diretora tem feito. Eu estou falando muito da Câmara porque você está participando muito, né? Eu não deixo de ser um vereador promovido a prefeito. Houve-se uma discussão com relação à mudança do formato das reuniões e até para melhoria nesse sentido de que eu vi o presidente Caramel falar outro dia que ele pensa em fazer a reunião mais pré-determinada na terça-feira e uma outra na quinta-feira, que seria para assuntos mais, nesse sentido, assuntos específicos, né? Como tem sido feita essas solenidades aí. Você vê essa necessidade também? Você acha importante usar esse novo artifício aí de estar usando mais a Câmara para ouvir as pessoas? Com certeza. E outra coisa, no momento que a Câmara pensa que dessa forma... A Câmara está em plena mudança, em, né? Evolução. É nesse momento, quando a Câmara pensa dessa forma, quando fui vereador e presidente, antes de transformar essa Câmara grande, quando a Câmara era aqui na prefeitura ainda, nós tínhamos 8 reuniões por mês. Às terças e quintas-feiras, às 20 horas. Era assim que se procedia. Mas em toda terça e quinta existia grandes debates. Por exemplo, a tribuna do povo foi feita no governo desses tempos passados. Né? Eu não estou falando que foi do meu tempo, porque senão pode falar, poxa, você que fez isso? Não, não estou falando isso não, foi o Poder Legislativo da minha era que fez isso, essa tribuna do povo. E várias pessoas usaram a tribuna do povo. Mas eu entendo que o presidente, e nesse momento eu cumprimento o presidente Caramelo e a todos os vereadores que pensam dessa forma. Até porque, olha, para você ver, nessa semana falou-se muito sobre uma coisa que mexeu com a cidade, sobre a questão da ETA, né? Que parece que é uma situação polêmica, né? O que foi apresentado pelo SAI na ETA chama a atenção de todo mundo e talvez possa ser necessário de uma ação mais especial
né, tanto aqui do Poder Executivo quanto como dos vereadores também, né? Eu acho que aquilo precisa ser mais bem investigado e mais, mais discutido. É, aquilo ali, pelo meu ver, daria várias reuniões, né, Leon? Eu entendo que para discutir a ETA, ou discutir a ETA que nós vamos fazer, com a bênção do Senhor Deus, nós precisamos discutir e rediscutir. Afinal, é autonomia, né? É autossuficiência na distribuição de água, do precioso líquido chamado água, uhum, né? Que é fonte de vida. E a ETA realmente precisa ser discutida pela capacidade que se foi projetada no passado, pela capacidade de distribuição, pela capacidade de reservação e, sobretudo, pela excelência na captação e no tratamento da água antes dela chegar em Santa Lagoas. É preciso realmente rever se aquilo que foi feito lá, a estação de tratamento de água, seja, realmente está de conformidade com o projeto original. O projeto original, imaginávamos, como está contido nos todos os projetos, uma capacidade de 480 litros por segundo. E que nós, como nós assumimos a ETA, qual era a capacidade de água que chegava aqui, não diariamente, porque ela funcionava dia sim, dia não. Não porque nós não queríamos, porque ela não tinha tecnologia suficiente para funcionar 8 horas por dia, todos os dias. Bom, a ETA, ela precisa ser discutida, e a Câmara está fazendo através do meu líder, o vereador Milton Martins, nesse momento mando um abraço, mas com todos os vereadores, que o Arnaldo precisa voltar, mas que busque também assessorias técnicas competentes para que possamos demonstrar para Sete Lagoas, para o Ministério Público, para o Poder Judiciário, esses parceiros nossos, se a obra foi bem feita e se aquela obra corresponde às expectativas e à esperança da nossa gente na autossuficiência de água e de estoque de água. Eu não quero me aprofundar muito na questão da ETA, porque eu acho que isso aí dá, como diz, né, é papo para muito tempo. Mas eu gostaria aqui que, falando em nome das pessoas de Sete Lagoas, que isso fosse olhado de uma forma especial. Por quê? Quando se inaugurou a ETA, para todos os sete lagoanos, estava tudo ok, estava uma maravilha, né? E se inaugurou uma obra, né, que foi gasto, né, um valor altíssimo, é natural que as pessoas que ali estavam, né, eles aprovavam aquela obra, né? E se agora mostra de uma forma contrária, é porque tem alguma coisa estranha nisso aí. Então eu acho que merece sim uma atenção mais do que especial, do que qualquer outra coisa, porque o valor que foi gasto ali foi muito alto e contraiu-se uma dívida muito grande, né, Dom? Na verdade, os políticos precisam pensar muito bem antes de ir para a televisão, para o rádio, e dosar muitas vezes o externar de seu pensamento. Para mim, naquela época parece que eu já tinha ganhado a eleição. Foi quando a inauguração? Não sei, parece que sim. Mas naquela eu não compareci. Nem lá você não foi. Não fui. Porque, óbvio que eu não fui convidado nem para comparecer lá. Eu fui numa época bem antes da eleição, quando eu não era candidato. Aí eles me convidaram para ir. Mas no momento que eu transformei em candidato, eles não me convidaram para ir mais. Mas eu acho que tem que ter a responsabilidade. Não estou falando que as pessoas não estão tendo responsabilidade, não. Eu estou falando que é preciso ter realmente tecnologia, ter know-how, ter expertise para falar do grande projeto ETA. Por exemplo, eu não tenho competência técnica, que eu sou advogado, para receber uma ETA. Será que os projetos de cálculo, será que os projetos de engenharia mecânica, elétrica, eu não tenho conhecimento para receber. Então terá que se perguntar quem recebeu essa obra. Será que quem fiscalizou o dia a dia na construção dessa obra? Mas tudo isso de forma sem muita paixão, de forma fria, para demonstrar para a nossa população que todos naquele momento, todos nós esperávamos que a fala do gestor e a fala dos presidentes do SAI e de outros políticos que pertenciam à administração passada, a fala deles é que tinha resolvido o problema, que ela era uma obra do século. E tão grande foi a nossa decepção que esta ETA não corresponde hoje com os anseios mínimos no atendimento aos projetos por nós traçados. Então é preciso ter responsabilidade. E o Arnaldo, presidente do SAI,
Ele está disponível à disposição da Câmara todo instante para ir uma, duas, 20, 30 vezes e discutir com todas as pessoas que têm expertise no assunto, para mostrar e muitas vezes buscar tecnologia e buscar realmente conhecimento para falar que o caminho certo é esse. Tem que parar de especulação. A obra foi muito cara e não é possível que se cometeu uma temeridade dessa que nós estamos evidenciando que cometeu. Então é muito cedo para apontar o dedo para as pessoas. Na verdade, eu não posso apontar o dedo para o prefeito anterior de jeito nenhum. Eu preciso entender e buscar apontar o dedo e buscar com os técnicos que conhecimentos necessários para falar, essa obra não foi bem feita. Mas ainda eu não posso assegurar, de forma responsável, que a obra é mal feita. Eu posso assegurar para os senhores que não existe perspectiva dela trabalhar todo dia, 8 horas por dia, para abastecer as pessoas, todos os nossos municípios com água. Porque afinal, amigos, nós temos 250 mil pessoas. Afinal, amigos, eu tenho falado constantemente que é falta de respeito servir uma água amarela. Uhum. Afinal, amigo, eu não concordo com isso. Mas essa água amarela significa presença de ferro, de manganês, que nós estamos tampando os poços para não mandar para sua casa. Mas o que precisa? O que precisa é que em cada casa de Santa Lagoa tenha uma caixa de, no mínimo, 500 litros d'água, para que as pessoas tenham reservação e que o poder público, a prefeitura, o SAI, que é o SAI é da prefeitura, né? Ninguém bate no presidente do SAI, bate no prefeito. É o prefeito que tem a obrigação. Então nós precisamos fazer, começar a reservação, reservando aí na sua casa. Começar a reservação, fazendo uma caixa, como sempre falo, lá no São João, de aproximadamente 10 milhões de litros. Assim é o que o Arnaldo me fala, porque ele é que é o técnico, né? E o Arnaldo também me fala, prefeito, nós temos que fazer uma caixa, um reservatório, lá no sul, numa quantidade mínima de 4 milhões de litros. Prefeito, nós temos que pôr em funcionamento uma caixa de 2 milhões e 500, que está fora do nível. Nós já colocamos. Nós não podemos colocar 2 milhões e 500, mas nós colocamos 1 milhão e 250, para ela não cair, porque ela está fora do prumo. Agora, o mais importante, amigos, é que a população, e neste momento gostaria que vocês tivessem, todos vocês, tivessem consciência. Vamos fazer uma lei para que seja feito o uso racional desse precioso líquido chamado água. Tem várias cidades no estado com racionamento. Tem água dia sim, dia não. Então é preciso que haja isso. Ainda mais agora que começa a entrar o verão. Sim, eu pedi ao presidente da Câmara, pedi ao meu líder, pedi a todos os vereadores, quase todos que eu encontrei, é que se faça um projeto para proibir, como eu vou proibir se a Câmara autorizar, se o Poder Legislativo autorizar, porque eu sozinho não tenho competência para proibir nada, regulamentar nada, eu gasto um referendo do Poder Legislativo. Então, em conjunto com essa harmonia, nós demonstrando a dificuldade de pôr água boa na sua casa, de fazer com que você no Luxemburgo não receba água amarela, de fazer com que você no Jardim Arizona que receba água, que não estava recebendo Mangabeira, de você no Planalto, na Alvorada, dessa mesma forma, de você no Eldorado, que discutimos ontem, que não falte água. Nós temos que realmente discutir isso e falar, é proibido. É proibido o quê, prefeito? É proibido varrer os passeios com mangueira d'água. E nós vamos fazer isso, se o Poder Legislativo permitir. Agora, outra coisa que teremos que exigir, ao construir uma casa, que nenhuma casa pode ter alvará se não tiver reservação de água. Porque muitas vezes uma pessoa... uma pessoa não tem uma reservação, tem uma reservação de 50 litros, 100 litros, e tem 5 pessoas em casa. Cada pessoa, pela ONU, gasta no mínimo 100 litros de água por dia, com banho, com alimentação. Então, tudo isso precisa ser planejado. O SAI não pode ser visto como foi visto no passado. Eu acredito que por todas as administrações do passado, não estou aqui agredindo ninguém, não, muito pelo contrário. Mas não pode ser visto de forma empírica. O SAI tem que ser administrado por um engenheiro, não por um advogado, eu sou advogado, não, mas por um engenheiro que tenha expertise, que tenha compromisso com o Santa Lagoa, para fazer diferente. Por exemplo, o SAI, numa conta de, se o SAI tira 100 litros d'água, ele tem que ter competência para cobrar os 100 litros, mas na verdade ele perdia
60 litros, 60%. No vazamento, nos famosos bypass, na falta de hidrometragem. O povo não tem culpa. Não é, compete ao SAE uma gestão eficiente. Com certeza. Com certeza. E outra coisa, por exemplo, a pessoa tem bairro de Santa Lagoa que era na área hospitalar, que era no passado residência. E uma conta d'água, a taxa mínima de uma conta d'água residência é R$12. A taxa mínima. Mas uma área comercial é R$70. Então, a maioria das casas naquela região hospitalar ali eram casas particulares, casas familiares, e que a conta d'água era 12. Teriam sido transformados em contas comerciais. Aí passa para R$70. E tinha mais de 1.600 residências que foram transformados em endereços comerciais e estava continuando pagando R$12. Então, tudo isso tem que ser revisto. Tudo isso tem que ser visto. Além da economia, da racionalidade, né, em economizar água, tem que ser racional. Além de pedir a você que me ajude para que eu possa não mandar água, que eu possa mandar água boa, não mandar água amarela para sua casa, isso se vai dar através da eficiência da ETA, através da reservação na sua casa, através da reservação do SAE que nós estamos providenciando, e especialmente quando você não lavar o carro com mangueira aberta. Quando você não varrer passeio com mangueira aberta. Eu peço a você que me ajude a não ter racionamento de água em Santa Rosa. Conto com você. Isso aí. Vamos então fazer um intervalo. Nós voltamos já aqui com o Leone Maciel para o nosso segundo bloco. Vamos falar um pouco mais sobre as suas ações aqui em Sete Lagoas, através da Prefeitura Municipal. Já voltamos.